Helen, eu não estava atacando o biscoitinho e me distrair. Totalmente isso não rolou. Vamos lá, gente, vamos continuar. The Last Dojo 2. Não estou sendo pago o suficiente para isso. Como que você tá, Helen? Queria que tivesse timestamp na. Quando vocês falam. Que depois, coitada, a garota ali. 10 anos. Ah, pensei que ia pegar junto com a logo, mas fui muito rápido. Ah, esqueci de mexer na tartaruga. Na preguicinha. Não. E a caixa de chat não tá funcionando de novo. Ah. Vai subir gol pra cá. Acho que tira um pouquinho dali que tá escrito, acho que fica mais melhorzinho. Nada tá funcionando. Baixa a bola aí, criança. Ó, menina. Saudade de comer pipoca. Antigamente, né, meus pais compravam muito pipoca, aquela de micro-ondas, comia direto. Ixi. Comia direto, coisa. Chegou, aí minha mãe chegou, não, gente, isso faz muito mal, mas também o preço foi subindo, né? Que antes eu comprava por R$ 1, R$ 1,20, agora tá uns R$ 7. Eu cheguei, meu Deus do céu. Joguinho aqui tá tenso. Aí não tinha mais, mas assim, tipo, eu tinha até encontrado uma pipoca de chocolate gostosa, né? Porque pipoca de chocolate é complicado ser gostoso, né? Nessas. É, não, o jogo não queria abrir, não. Eu pensei, ah. Aí, voltou a funcionar. Aprendi como fazer funcionar minha caixa de chat. É só ligar e desligar. Tudo meu agora tá nessa baixaria aí de como consertar computador. Ah, essa aqui foi o do senhorzinho, né? Deixa eu perturbar mais a senhora. Não, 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 não. Peraí. O que que eu tô fazendo? Senhora. Meu Deus, ela quer me matar. Olha. Não! Não, ela não merece isso, a culpa foi minha! Oi, Foxy! Caraca, meu. Que merda que eu fiz. Ah, tá certo. Um homem bate no vidro com seus punhos, com uma expressão de puro ódio. Eu não acho que ele pode me ver, mas eu tenho certeza que ele consegue me sentir. Senhor, eu tenho cartas. Eu tenho uma fotografia. Agora eu tô andando mais no centro, né? Por causa que meu curso começa só. Ah, deixa eu ver se ele reconhece a máscara. Não, não reconhece, não. Cara, ferrei a vida da velhinha, meu. É, nossa, o treco do Fox tá muito legal. Amei os peixinhos lá, o koi. O jogo já começa com eu. Ah, pobre mulher. A gente deve ter levado ela pra sala. É, pela. Ah, é câmara? Não, é. Sessão de isolamento.
Cara, eu me impressiono, Fox. Faz um site próprio, meu. Faz o design lá bonito. No coisa, porque aí não fica estragando, né? Caraca. Eu não sei se vocês estão seguindo coisa lá do Victor Buering, mas ele tá fazendo. É que vai. Ah, mas já rolou, né? Devia ter avisado isso antes. Ele tava dando uma Wacom no sorteio. Olá, meu nome é Wakefield. A borboleta não é o que parece. Me desculpe, qual borboleta? Tem mais atrás do escaravelho. Ah, você quer isso? Essa é a Butterfree. Abre site não. Abre site não. Você pode pagar pelo Wix, aí vai ficar ponto Wix, que é gratuito, né? Mas depois você pode até comprar. Tem uns planos que são baratos até, né? Mas assim, se você não quiser, não precisa comprar o site, né? Porque você compra o coisa, né? É, mas tem esse que tem tanto o Wix como o Squarespace. Ah, é, no coitado só tem câmera, só tem celular, tem computador, que eu entendi. Aí o que você faz? Aí você entra lá, aí você monta seu sitezinho, né, e tudo mais. Aí depois eu acho que é 36, acho que tem um de R$ 10 ao mês, uma coisa assim. Assim, tipo, pra quem trabalha mais com isso, não é tão caro, né? Eu até tô catando lá um nomezinho pra mim, né? Porque não tem meu nome. Aí eu, oh, não tem meu nome aqui. Eu posso botar meu nome completo e roubar esse coisa pra mim. Vai, vai. Caraca, meu Fox, a gente vai fazer uma vaquinha por você, Fox, algum dia. Vamos lá. Essa daqui é a borboleta que você estava falando? Ela mostra suas cores maravilhosas e enche os olhos de alegria. Mas isso é apenas um show. Atrás do véu, o corpo se arrasta no chão sujo, se esconde na escuridão e se transforma. Outras das suas mentiras. Pode. Fique à vontade. Cara, tu quase que me matou. Eu cheguei assim, eu botei, né? Aí, tipo, aparecendo pra mim lá no Instagram, 7 comentários pra você. O que é isso, meu? O que que rolou? Será que eu botei alguma coisa política aqui, meu? O que que é isso? Eu costumo ter um comentário cada 6 meses. Como assim? Ai, não, foi você me chamando. Lá eu acho que eu nem curti tudo. Eu sou muito ruim com o Instagram. O Instagram fica lá se remeirando lá. Então, o que é isso? O corpo. O seu corpo escuro. Craqueja e dá balançadinhas com movimentos cegos. Lentamente, passo a passo, ele chega perto, mais perto, mais perto, mais perto, mais perto. E esse daqui, senhora? Ele vai vir, não importa o que você faça. Vai gritar alto, olhando, procurando por você em todos os lugares ao mesmo tempo. Não, que é esse aí, pô? Que é isso? What's about this one? A gente tá aqui, né, fazendo terapia no pessoal ilegalmente. Você preso. Ele. Ele? A máscara dele.
A máscara. O máscara. Né? Porque tá no masculino, então é o máscara. Meu colega de quarto do outro lado. Meu colega do outro lado, do quarto ao lado, costumava gritar à noite. Sempre falou que conseguia sentir algo debaixo da sua cama. Uma presença, uma. Alguém te olhando sem olhos. É. Isso daqui. Pouca luz chega aqui. Tadinha da senhora. Tem certeza? Peraí. Peraí. Não. Não. Você pisou em alguma coisa que fez barulhinho. Senhor. Onde que você pisou? Tá, qualquer coisa a gente volta pra cá. Estranho. Ah, tá certo. Tô aqui na sofrência. Quando cega. Nossa, meu Deus do céu, eu já sou ladrão, gente. Eu já tô fazendo psiquiatria aqui legalmente, sou ladrão ainda. Um cordão velho no coisa do vestiário, parece valioso. Pega. Eu sei que tem uma quest não, né? Tem uma coisa que pra você resolver nesse jogo que é ridículo. É ridículo. Cara, faz um por vez, deixa torto mesmo. Uma pintura impressionante de uma senhorinha muito amável. É isso. Fico com preguiça de ler. Será que esse é o paciente que tinha medo de uma presença debaixo da sua cama? Pô, também tem um buraco de uma capivara aqui. Cacete. Nem é mais de rato, gente. Tamanho do buraco. Eu passei. A porta foi fechada no concreto. Quem poderia fazer algo assim? Visagem é sobre o quê? Qualquer coisa eu jogo, né? Já que eu tô te devendo ainda o Dog Island, que só vai ser no próximo mês. Se for de terror, eu posso jogar. Se for barato também. Tem algo escrito na parede. Um deles veio aqui na última noite. Eu sabia o que era por causa do sinal que ele carregava. O sinal do olho. Eu o matei. Eu escolhi de bem. Se mais vierem, eles não vão achar os amigos e nem os olhos. É aqui. Cara, eu assim, tipo, você não explora essas coisas assim. Quando eu procurei na primeira vez. Amigo, eu vi uma pessoa jogando Soma e até hoje eu acordo traumatizado com aquele jogo. Se fosse barato, eu comprar. Eu não consigo arrancar com minhas próprias mãos, é muito pesado. Pedaço de metal. Tem alguma coisa aqui enterrada. Aí, não é. Não é. Maluco, né? É um pássaro morto que só tem penas e ossos.
É, ele tá segurando um olho pelo bico, né? Eu achava que isso era mais importante que o pássaro morto. Ah, é um vidro quebrado, olho de vidro quebrado. Ah, não tá horrivelmente deformado. Então não precisa só ter uma lixinha. Nossa, mas quando eu joguei pela primeira vez, cara, eu procurei tudo. Porque isso aqui não aparece, né? Você fica pisando. Mas assim, tipo, que jogo desse calibre tem isso de ficar pisando nas coisas pra ouvir barulhinho? Por isso que eu tava assim, tipo, ouvi um barulho. Deixa eu ver aqui. É que é do MK Ultra? Que é a teoria de que eu descobri que não era de conspiração e eu fiquei traumatizada e assim, tipo, e foi o que. Realmente me deixou. Eu nunca vou tocar no solo americano, norte-americano, porque só tem maluco lá. É esse? Deixa eu ver aqui rapidinho. É, tá bem. Eu vou ter do lado errado. É um que você começa matando umas pessoas. No, tipo, tá numa roda e você começa matando umas pessoas. Ah, então é outro. Pô, não tá abrindo aqui pra mim. Pô, tem um. É, tem um jogo que você fica numa casa, né? Que é um bando de gente morrendo nessa casa, né? As famílias, todo mundo fica maluco e morre nessa casa. Aí, cara, tem certeza que não é esse? É do MK Ultra, sim? Não é não? Deixa eu ver aqui. É sim! É o do. É do MK Ultra, gente! Eu tenho quase certeza que é esse, assim. Que foi um experimento que eles botavam psicodélico na água lá. Assim, tipo, o jogo. Mesmo que eu não tô tendo certeza que não. Acho que não é esse não, mas tem um jogo que eles fizeram que é disso, né? Que aqui tem umas coisas. É muito interessante o jogo, eu nunca jogaria. Mas. Assim, tá, deixa aqui a moça falando rapidinho. Aí eu acho que isso tem de graça. Mas o que acontece? Aí eles deixaram todo um grupo de pessoa maluco mesmo, sabe? Cheio de problema na cabeça e tudo mais. Aí o governo dos Estados Unidos abafou o caso, né? Mas assim, tipo, depois vocês procuram, assim, tipo. Eu sei que o nome não parece muito real e tudo mais, e parece teoria de conspiração, porque realmente parece, mas eu descobri que era verdade. Deixa eu ver se consigo achar aqui. Acho que é pós-mortem? Eu não lembro mais. Depois eu procuro melhor. Tô aqui fazendo as coisas tudo errado, gente. Deveria estar focando no jogo. Depois vocês procuram esse treco. Acho que. Eu não vou conseguir achar agora, não. Bem, vamos lá falar com a senhorinha que eu estraguei a vida. Não tem jeito de abrir. O problema é achar agora. É assim, tipo. Mas assim, pô, era muita loucura. Assim, aí o jogo, todo mundo vai morrendo, ficando louco nessa casa, né? Aí tem bastante coisa que você vai pros. Pra.
local, né, com... Eu conheço, assim, eu conheço por causa que o pessoal fala mal. Né, porque é... O pessoal que faz esse... Assim, a empresa, né, que faz, eles mexem muito com problema psicológico, só que eles não têm, como se diz, tato nenhum, sabe? Então eles reproduzem vários estereótipos de pessoas com esquizofrenia, essas coisas assim. Mas assim, eu não tô falando que é um mau jogo, nunca joguei, né? Esse é o problema que o pessoal zoa do Lies of Fear, assim, tipo. Que nem, eu acho que o 2, né, meio que, tipo, a filha é totalmente abusada emocionalmente pelo pai, aí a mensagem não é muito boa, assim, tipo, ah. Mas assim, tipo, que eu não joguei. Eu sei que eles fizeram um jogo também que o pessoal ficou horrorizado com a mensagem, né, por causa que. É assim, tipo, eles meio que botam assim, todo mundo é. Se você for uma pessoa muito ruim, você pode criar um demônio, né? Que se atrela a você. Aí, tipo, a de uma garota foi porque ela foi abusada sexualmente, né? Aí por isso que o demônio escolheu ela. Aí você fica, meu Deus, como assim? Aí meio que você tem que matar ela e falar, ah, nem todos têm que ser salvos. Aí você fica, meu Deus, é que merda de coisa aquilo aí. E o pedófilo você pode salvar, você salva, né? Você é obrigado a salvar. Que ele é só um garotinho. É, os lixos. Tá, como que eu chamo isso? É, o local horrendo de Santos Lum, Guiaios. Tá, o local ali. Ah, é? Nossa, esse treco daí rolou um bando de gente com ódio dessas coisas. Eu só conheci. É, Julum. É, eu só conheci mesmo por causa do fator que. É, essa empresa tá para fazer Silent Hill, né? Obrigada, ela. Tá para fazer Silent Hill. E aí o pessoal ficou pé da vida, porque assim, tipo, todos os jogos que eles fazem, meio que assim, tipo, ah, a culpa é tua de você ter problema mental. Muito. Vamos prestar atenção aqui no. Se vocês se lembram. Né? Sei lá o nome que se dá pra isso. Tipo, é porque Slum é meio que lixão mesmo, né? O homem. Ele parece o homem dos meus pesadelos. Ele é cego de um olho. A abertura vazia brilha na. Por causa da lâmpada. Ele quer alguma coisa de mim. Nos meus sonhos, o homem diz pra me dar, pra me dê o que me tiraram. Que ele me tirou, toma. Que bom que ainda lembro um pouco dessas coisas. Cara, também eu fiquei presa aqui no tampão. Tchau, senhor. Eu desejo sorte pra você, que você consiga segurar o mundo da perna. Slum é meio que assim, tipo, é aquelas ruas que você não entra nem a pau, sabe? Não é só de periferia, é aquelas que você sabe que você vai ser assaltado e morto. Caraca! Tinha uma porta aqui. Vocês têm noção como tá escuro pra mim? Eu tive que afastar aqui o. Coisa pra ver na outra tela, porque essa tela eu não consigo deixar mais claro. Aqui deve ser o. O ninho vermelho, né? Como que se traduz Crimson? A gente tem um nome bonito pra Crimson? Não, né? Só vermelho mesmo. Eu já ouvi de lugares assim, onde as pessoas perdem suas mentes para o ópio, que vem do Oriente. Eu nunca pensei que eu ia pisar em um deles. Carminha, ah, bem lembrado. Isso aqui também acontecia muito, né? Era bem tenso, assim, tipo, se você for ler as descrições das pessoas dessas casas, é basicamente horrível.
Vamos lá, vamos entrar nesse antro de gente morrendo. É, isso acontecia muito, assim, tipo. É, muitas pessoas. Tá certo. Um viciado completamente, dormindo completamente. Aqui, isso daqui acontecia muito, tipo, a pessoa morria, aí você tinha que tirar o corpo do seu parente, assim, tipo, era, ou do seu marido, né? Senhor, você não notou que o marido dela tá ali? Qual o problema, madame? Meu marido, ele tá inconsciente. Por favor, acorde. Eu sou um doutor, deixa eu ver ele. É. Eu peço desculpas, ele não tá respirando, ele não tem pulso. Seu marido morreu há algumas horas já. Não, não, não pode ser. Madame. Eu cheguei tarde, eu não pude salvá-lo. Eu não pude salvá-lo dessa vez. O que você quiser dessa vez? Eu descobri o vício do meu marido nessa droga amaldiçoada que eles chamam de ópio há meses. Primeiro eu pensei que ele estava doente, que eu comecei a ver ele ficando magro e mais magro a cada dia. Então eu descobri que ele andava visitando esse lugar. Eu estava muito preocupada. Eu tentei fazer que ele desistisse, mas ele não ouviu. O vício era mais forte do que ele. Muitas vezes ele ficava fora por dias e eu conseguia vir aqui e achar ele dormindo. A única maneira que eu conseguia de acordá-lo era botando eu esqueci o nome, Smelling Salts. É tipo um vou falar, botava conhaque abaixo do seu nariz, que também funcionava. Agora é muito tarde. Toma aqui o depósito. Talvez você consiga salvar outra alma dessa maldição. É, esse aqui era muito comum, essas casas de ópio no. O músico intoxicado com a fumaça, né? Que enche o ar. Ele fica repetindo o mesmo arranjo que dá uma sensação que o tempo passa mais lento. Tem uma pessoa morta aqui. Uma mulher olhando para o teto com seus olhos ficando brancos. Ela tá falando alguns balbúcios. Uma mulher de cabelo curto fumando sem se preocupar. Olá, eu estou procurando por um homem que eu acredito que frequenta esse estabelecimento. É um veterano de guerra da África do Sul, chamado Skit. Ele está escrevendo num quadro. Você consegue entender o que eu estou falando? Ele escreveu, eu não consigo ouvir. Então eu suponho que eu posso me conversar com ele com esse escrevendo no quadro. Procurar o Capitão Skit. Não sei. Ele não sabe quem é o capitão pelo nome, então. Vamos lá. Look at this photograph. Ele escreveu objeto de valor. O que pode significar? Tom? Tipo, dá coisa que não é minha pros outros. Esse jogo, se eu não me engano, é mil. Ai, droga, tinha lá. Acho que é 1801, uma coisa assim. Ah, não, não. Você disse que quando lançou esse jogo? Acho que é de 2013, 2014.
achei. É, né? O jogo é incrível. Uma mesa com vários canos de ópio no topo. Alguns deles foram usados agora, recentemente. Vamos lá, ver tudo. É o Capitão Skit, sem dúvidas. Ele tá inconsciente, mas ainda respira. Toma, senhor, respira e de volta. Caraca, meu, se acordado assim. O que aconteceu? Quem te deixou entrar? Cai fora. Meu nome é Wakefield. Eu preciso falar com você. Seu Capitão Skit. É, da Sexta Infantaria da Sua Majestade? Esse título não me pertence mais. Quem é você? O que você quer de mim? Me deixe em paz com minha miséria. Um soldado que serviu sob seu comando me falou que eu poderia achar você aqui. William Conghill. É, eu lembro dele. A gente serviu juntos. Eu fiz muitos erros tentando esquecer daqueles anos da minha vida. Agora eu temo que essas memórias vão me seguir até a minha morte. Estou procurando por informação de um homem chamado Alexandre Dupré. Eu conheci um Dupré. Ele não é um homem, mas um animal. Um capeta. O que você quer com alguém como ele? Tem alguns tipos de segredos que é melhor deixar secreto, né? Uma pessoa desapareceu. Um paciente meu desapareceu. Alexandre é a única pessoa que sabe onde que tá, onde ele pode estar. Se é verdade que o Dupré está envolvido no desaparecimento do seu paciente, então eu tenho medo que eu não posso te ajudar. Que eu não tenho como chegar lá, nem você. Agora, por favor, me deixe embora. Me deixe só. Você já ouviu o nome de Jeremiah? Nossa, olha o Jeremias aí, gente. Olha o Jeremias. Eu tenho que achá-lo. David? Não, eu não conheci. Eu achei sua medalha na casa de Paul Street, porta 26. Você esteve lá, certo? Você acha que você sabe o que está fazendo, mas você não pode imaginar onde você está entrando. Eu estou falando pela última vez. Vá embora e esqueça esse problema. Eu não irei embora até achar as respostas para o que eu procuro. Me fale o que você sabe. Seu tolo. Isso. Ah, vai a merda. Tudo bem. Se você quer destruir sua vida, você tá livre para fazer isso. O que realmente aconteceu no Morro de Majuba? Sargento Coghill contou-me a história, mas os detalhes dele eram confusos. Eu nunca vou esquecer e vou ser capaz de esquecer aquele dia. O que? A voz tá tão ruim assim? Ninguém sabe o que realmente aconteceu. O comando decidiu que nós devemos ter sido caído numa emboscada. Agora eu sei melhor. Tinha algo naquela névoa. Mas ele é uma foca, cara. Uma foca, uma raposa. Algo
algo que não gostou que a gente entrou no domínio dele. Uma sentinela. Aquela coisa que matou os soldados. Como que você encontrou, você conheceu o Alexandre Dupré? Eu estava no hospital de veteranos, me recuperando de uma doença que é desconhecida até para os médicos. Uma dor na alma. Dupré conseguiu me contatar lá. Ele queria saber da minha versão da história. O que tinha acontecido comigo na batalha do Morro de Majuba? Você sabe por que ele estava interessado nessa história? Eu não sabia imediatamente. Então, com o tempo, eu entendi. A verdade é o que aconteceu comigo era importante para suas atividades. Como para mim também. Mas se você acha que ele me enganou, você não poderia estar mais errado. Eu queria entrar na boca do dragão. Eu fui queimado, eu queria saber. Eu precisava saber. O que você quer dizer por atividade? O que o senhor do preço estava fazendo então? Você realmente não sabe, não é? Você já ouviu falar do Playwright? Eu não sei o que isso significa. Como imaginei, você não sabe de nada. Dupré não tá sozinho. Ele tá no topo da pirâmide. Um vasto grupo de pessoas poderosas fazem parte. Uma sociedade agindo em segredo. Vivendo sob uma única lei sagrada. Veja o que ninguém conhece. Eu era parte disso. Ele mesmo me recomendou. Ixi, minha gente, provavelmente. Vamos ver se consigo ler tudo aqui, né? A gente se reunia cada mês. Todos os meses. A gente se reunia todos os meses. O que a gente viu, você não tem como imaginar. Uma cortina aqui de normalidade que protege a mente de algo ou outra coisa. A névoa do véu protegia a gente. Eita, quase que um pássaro entrou aqui agora. Ó, o trauma, hein? Mas através do véu a gente podia dar uma olhada no abismo. A gente podia saber sobre formas sem explicação que ficavam do outro lado. Um negro sem sentido, cheio de horrores. Esse povo não tinha mais o que fazer, eu já falei, né, pra vocês. O jogo, a lição do jogo é não entre ou aceita. A gente nunca pôde atravessar. O que a gente via era proibido. Olha para mim. Proibido. Eu não conseguia mais aguentar. Então eu fugi. Eu corri e me escondi deles. Mas era muito tarde para correr, eu esqueci. Eu tenho que ir para Westview e tentar falar com a senhorita Cole, com a senhora Cole. Conhe.
Se o capitão, se o que o capitão falou é verdade, ela deve ter sido um deles. Ela deve saber como achá-los. É isso, senhor. Você quer uma máscara? Isso é muito importante para resolver o mistério sobre o desaparecimento de David. Eu devo continuar com isso até encontrar com Calvin novamente. Normal, né? Numa casa de ópio, o pessoal levanta. Uma víbora. Eu não posso fazer mais isso. Eu não me importo. Eu só quero que nós ficamos juntos. Você sabe que é muito difícil? Eu não me sinto livre. Eu que sei, querido. Ah, não vou ler, né? Porque senão eu não consigo ler. Como você pode? Sabia que vocês nunca se amaram? Silêncio! Você não tem honra. Chega, você vai embora pela manhã. Eu não quero ver nunca mais você. Ó, a casa de ópio tinha até teatro, gente. Eu devo ter desmaiado. O que é isso? Onde eu estou? Oh não, roubaram minha máscara. Uma caixinha de fósforos. Meu Deus, o cara rasgou o lençol sem motivo, cara. Eu não consigo ver lá fora com claridade. Antigo. Tem umas marcas de poeira no chão. Parece que a cadeira foi movida recentemente. Meu Deus, outro buraco de capivara. Empurrando a cadeira, encontrei um buraco pequeno. Ah tá, esse é pequeno. É um buraco pequeno na parede. É muito escuro de se ver. Vamos lá fazer as burrices de sempre, gente. Eu tenho certeza que eu vi um par de pés ali. Quem está aí? Ele já se encontrou. Eu não consigo te ver. Quem é você? Você não reconhece minha voz. É, não, me desculpe, eu não reconheço. Você sabe que lugar é esse? É o ponto de partida. O primeiro lugar que você deve olhar. Mas quem é você? Que você está fazendo aqui? Lembre-se disso. Eu não vou estar aqui para sempre. Ah, meu Deus. A escuridão vai guiar seu caminho. O jeito que ele escreveu, eu achei bem legal. Tipo, Darkness will light your way. Eu achei bem, bem poético o jeito que ele escreveu. Vai lá. Fica longe da luz. Então desapareça. Então eu irei desaparecer. E você vai estar sozinho no final. Eu não entendo. Me diga quem é você. Eu consigo ouvir respiração atrás da porta. A porta está trancada.
Não tem maçaneta e nem local para chave. É, pega tudo, né? Já destruiu. Abre essa porta, mané. Essa janela, quer dizer. Putz, eu não tô enxergando é nada. Ah, olha só, a porta foi embora. Pra vocês, eu espero que seja claro. Olha! David! David, é você? Seu filho da mãe, eu te dar umas pancadas. Ó, mas tá de. O cara fez Lost comigo, gente. Olha que absurdo. Eu falei que eu não tô sendo pago o suficiente pra isso. Ele morreu pelo jeito, né? Foi comido por um cachorro. Mas que bosta é essa, David? Me conte por que você está fazendo isso. É porque você se importa com seus pacientes? Ou é uma curiosidade científica? É pro seu orgulho? É muita burrice. Deve ter um grau de responsabilidade. Ou é por causa dessa responsabilidade profissional? Ou é porque é a coisa certa a fazer? Eu espero que todos. Por que você está fazendo isso? Eu espero que todos vocês me paguem pelos danos emocionais que tá rolando aqui. Não, David! Ah, você está bem. Alguma coisa. Como você está se sentindo? Eu me sinto tonto. O que aconteceu? Onde nós estamos? Na minha casa. Eu fui para Westview para te encontrar. Encontrei você dentro de uma das celas, sem consciência, e as suas roupas fedendo a ópio. Eu te trouxe aqui. Você ficou dormindo por um dia e meio. Eu acho que está tudo voltando para mim. É, eu entrei numa dessas casas de ópio. Eu devo ter desmaiado por causa de ficar respirando aquela fumaça densa. Olhe, eu tenho algo para te falar. Mas minhas investigações, eu achei algo, novas informações. O Alexandre foi realmente paciente do West Hill, mas seus arquivos estão perdidos. Eu consegui achar um homem que eu conhecia. Ele me contou uma história que você nunca vai acreditar. E tinha aquela mulher, uma paciente no hospital. Ela estava completamente fora de si. Ela me atacou. O que aconteceu com essas pessoas, Kaufman? Como que isso tem algo a ver com Alexandre e o Sr. Davids? Eu acho que essa paciente, senhorita, a senhora Corre, Conhe, senhora Conhe, deve saber como achar Alexandre. A gente tem que voltar e conversar com ela, não importa o que aconteça. Eu temo que isso não é possível. O que você diz? A senhorita Corre não está mais no West Hill. Ela escapou na última noite. Imagina a velhinha. Oh, meu Deus! Não se preocupe, meu amigo. My friend.
Eu acho que eu sei onde ela está se escondendo. Se arrume! Nós devemos partir imediatamente. Deve estar naquela casinha lá do Alexandre, do Pri. Cara, tem que limpar minha mesa de computador. Ah, não! Eles estão chegando. É aquela mulher do começo do jogo. Eles estão deixando ele entrar. Agora que a porta foi aberta. Agora eles estão vindo. É aquela moça do começo do jogo. Esse jogo é muito bom, eu esqueço tudo. Sai, Satanás! Imagina, ela fez aquilo tudo e esqueceu de fechar a porta. No último capítulo de The Last Door. É bom ler isso, né? Wakefield e Calhoun seguiram a única pista que eles tinham da localização de David. Um recipiente da carta assustadora de Antônio, Alexandre Dupré. Wakefield visitou o asilo de West Hill para colher algumas informações do passado de Dupré. Wakefield descobriu que Dupré era o líder de uma sociedade secreta conhecida como os Playwright. Ninguém ainda me deu uma tradução para Playwright, né? Ele aprendeu que eles praticavam rituais com o objetivo de olhar através do véu, a linha que separa o mundo comum do mundo do Void de vários horrores. Do Void. Nem lembro mais como que eles traduziram no Hollow Knight. O Void é o vazio de vários terrores. Um dos pacientes de Hashville se tornou membro do Playwright, mas ela escapou do asilo. Wakefield Kaufman seguiu ela até o seu esconderijo, uma cabine nas montanhas. Então, uma grande quantidade de passos apareceu. Eu sei traduzir, gente. Eu sei o que é um flock. Eu não devo esquecer nada. Ai, cara. Tudo tem que estar pronto. Quando o tempo chegar. Quando eu for visitado novamente. Eu acho incrível esse joguinho, porque esse tipo, eu vi agora o que rolou, eu. Ah, não! Essa parte não! Não, assim, tipo, por hora tá bom, porque, que nem eu falei, eu ainda lembro dessas partes que eu fiquei dias procurando. Aquilo dali do chão, pra achar o olho do cara.
Cara, eu não achei no começo, eu não entendi que era uma coisa importante, porque também eu nem andei ali. Ai, pô, foi horrível, cara. Não, assim, por hora tá legalzinho, assim, tipo, quando eu sei o que tem que fazer, tá bom, mas. É que. Ai, eu tava lendo! Merda! Não, o que eu tava falando era. Como que se diz? Meu problema com esse jogo é que, assim, eu acho que é muito grande os ambientes. Que nem o outro, os ambientes são fechados, sabe? Você se importa mais com o ambiente, né? Esse não, você tem que. Que nem a casa do Dupré. Ninguém lembra mais da casa do Pré. A única coisa que a gente lembra é que a mulher lá ficou orando no meu pé pra me dar ataque cardíaco. Sabe? Eu acho que falta muito isso, né? Porque o outro, você meio que ficava com o local. Você reconhecia, você sabia por todos os locais. Não que esse daqui não faça isso, porque os locais. Mesmo que são vários locais, são locais menores, né? Em comparação ao outro. O outro tinha umas sete quartos, né, para você explorar e tudo mais. Esse não, esse daqui você entra numa ala lá, tem três alas. Assim, tipo, eu entendo porque eles fizeram dessa maneira. Eu não sou contra jogos desse tipo, mas eu gosto dos meus joguinhos de puzzle um pouquinho mais fechados, né? Porque você se vê mais o ambiente, né? Mas bem, vamos aqui. O quê? Que raio já aconteceu aqui? Onde tá a senhorita, a senhora corre? E a gente chegou muito tarde. Pô, a mulher explodiu. Isso é cinzas? Não toca nisso não, cara, você vai morrer. Giz, um círculo foi desenhado com rapidez no chão. Ela achou que podia preveni-la de tudo que podia acontecer, mas ela estava errada. E aí? Que série? Eu gosto de série bobinha, calma, sabe? Eu não assisto série. Eu vejo Scooby-Doo. É que nem eu tenho que ver a série da Ellen. É porque eu entro no. É que nem eu falei com minha irmã, né? Eu tenho o maior problema. Que chega assim, ah, eu vou ver uma série, né? Que eu tenho um tablet. Aí toda vez que eu vou ver série, meu tablet tá descarregado. Aí eu chego, droga. Aí eu carrego o tablet. É 21, 25. Né? Que é de uma esgrimista lá. É um K-pop. É um dorama, é um dorama. Aí o que aconteceu? Eu tenho que ver o filme também, que eu não acho lugar nenhum que tal One pediu. Aí toda vez assim, tipo, acontece isso. Aí eu lembro que eu é pra eu ver uma coisa, meu tablet da coisa, eu carrego meu tablet, esqueço o tablet, aí o tablet descarrega e fica nessa. Os vidros estão cobertos por placas de madeira. Parece que ela tá tentando impedir que alguém entrasse. Ou alguma coisa embora, saísse. Cara, tu é meio assustador, hein? Eu não sei o que fazer com tudo isso. Eu sei. Não, não vi a série da She-Ra. Eu vi do He-Man. Gente, eu não gostava de She-Ra. Na realidade, ninguém gostava de She-Ra. Ninguém gostava de He-Man. Era o que passava, você assistia e chorava. Todo mundo que fala, ai, eu sou fã de Thundercats, eu sou fã dessas mentiras, mentiras caluniosas. Ninguém gostava daquelas coisas, meu Deus do céu, as pessoas só gostavam da música do Thundercats. Mas She-Ra e He-Man ninguém gostava. Aí eu cheguei assim, ah, legal, vai ter revivamento da She-Ra. Pô, o cavalo fala com voz grossa de fumante. Sim ou não? Vamos saber se isso é melhor do que o Xerro original. Eu sei. Eu posso ver, assim, tipo. É que essas coisas assim, tipo, ah, tem Scooby-Doo, porque eu vou ver outra coisa.
Pô, eu fico assim, né? Você olha pra uma visão dessa e você chega. Por que Deus? Por que você deixou o JK existir? Destruiu o Brasil. Na realidade, Portugal também destruiu o Brasil. Todo mundo destruiu o Brasil, né? Não, eu posso ver. Eu vou ver. Eu posso ver Xirra, cara. Não se importa, não. Eu vejo Scooby-Doo, assim, tipo, é porque eu vejo coisa que não me agrada. Não vai me agregar nada, né? Sou uma pessoa cansada. Que nem eu vi. Ritmo da Selva. Eu fico vendo aqueles desenhos estranhos do aqueles filmes de animação do Netflix. Descobri que saiu uma animação do Menino Maluquinho, gente. Ai, meu Deus do céu. Eu ia falar limpa com álcool, mas não, não limpa com álcool, não. Passa bastante água corrida aí, hein? Deixa eu anotar aqui. Tem que assistir, assim. Eu tenho outra aqui escrito: tem que assistir, Júlia. Júlia, assiste? Júlia, assiste? Tá aqui o 21, 22. E as Vidas Secretas de Walter Witch. Vamos lá, vamos. Cara, mas você não falou se o cavalo tem a voz de fumante ou não, mas tudo bem. Está tudo certo, Kaufman? Ah, não é nada, meu amigo. Só um pouco de. Resfriado. Ah, o cavalo não tem voz, né? Nossa, limpa o olho com álcool. Não limpem o olho com álcool. Agora, meu amigo, eu acho que nós devemos falar. Como que eu traduziria isso? Bem, vendo o que aconteceu nos eventos que a gente viu, o problema não pode ser deixado para frente. Não pode mais ser deixado para frente. Adiado. Não pode mais ser adiado. Você tem que fazer uma decisão importante. Não é ainda muito tarde para nós voltarmos a ter nossas vidas diárias. Se você não quer continuar, você tem que esquecer do seu paciente Jeremiah David. Você tem que deixar tudo que você aprendeu sobre esse mistério e o desaparecimento dele e nunca mais falar sobre isso. Mas se você deseja continuar com essa busca, você terá que aceitar as consequências, qualquer que elas sejam. Por favor, não tome essa decisão sem pensar. O caminho de agora é cheio de perigos. Você sabe minha resposta já, Kaufman? Eu tenho que saber o que aconteceu com David. Ele não me pagou até hoje. Então, será isso? Como você já deve ter notado, o problema que seu paciente se envolveu transcende os limites da psiquiatria que a gente conhece. A gente não está lidando com os efeitos de trauma ou demônios da sua subconsciência. No mínimo, não nos termos que a gente está acostumado. A gente está se metendo com algo antigo, algo sombrio, mas verdade sinistra que foi enterrada bem funda por várias gerações. Esse homem, Alexandre Dupré, e sua organização, eu acho que eles procuram descobrir esses segredos. E eu temo que eles já tenham descoberto. O fim da senhora Corre, qualquer que fosse, tem alguma coisa a ver com isso.
Mas o meu conhecimento da área é simplesmente, da minha área, não é suficiente o suficiente. Não é suficiente, simplesmente não é suficiente. Ah. A gente tem que pagar uma visita para um bom velho amigo. Alguém que eu nunca pensei que iria ver de novo. O homem que me introduziu um científico. Coisa do oculto. Meu mentor, professor Adam Wright. Olha só, é parente do Phoenix Wright aqui. Meu querido visitante. Olha aí, Wikipot. Porte. Wright Manor. E aí, Arthur? Ó, não me responsabilizo por nada, hein? Eu duvido que ele está aqui esse tempo. Eu duvido que ele esteja fora nessa hora do dia. Talvez eles não consigam nos ouvir pela frente. Vamos tentar a porta dos fundos. Caraca, imagina, você entra numa mansão pela porta dos fundos. É que eu botei pra mais 18, porque tem umas cenas meio violentas, então não responsabilizo por nada. Senhora Wolkenroot. Ela é a cuidadora da casa. Não, ele é pesado em outros sentidos. O problema é que temos cenas. Gente se molando, né? É meio complicado. É, e tem jumpscare também. Sim, quem são vocês? Boa manhã. Boa manhã. Bom dia, senhora Wolkenroot. Lembra-se de mim? Cara, esse boa manhã tá. Quê? Doutor Kaufman? Abençoe minha alma. Bem, faz tanto tempo que eu quase que não te reconheci. Como tô feliz de te ver novamente. Deixe-me me apresentar meu colega, doutor João Oakfield. O professor está em casa? Eu gostaria de vê-lo. Ah, claro que sim, doutor, é claro. Ah, já estou me esquecendo de mim mesma. Deixa eu te levar até ele. Foi muito bom você vir. Ele recebe muitos poucos visitantes esses dias. Por causa da sua doença. A doença dele? Ah, senhor. Me desculpe, eu pensei que você sabia, o professor. Bem, ele sofre de uma infecção no cérebro. Ele está totalmente confinado em sua cama. Ó, parabéns. Professor Wright, você tem visitantes. Um deles é um velho amigo. Olhe, olhe. Você consegue reconhecê-lo? É o Johan, professor. O seu velho pupilo. Eu tenho certeza que ele te conhece. Reconhece, Johan. Faz tanto tempo que eu não vejo ele tão feliz assim. Eu vou deixar vocês dois para falar com o professor. É um pouco difícil deixá-lo falando pelo mesmo assunto por um longo tempo. Ah, mas é um mundo para ele que conversar com os velhos amigos. Se vocês precisarem de alguma assistência, eu estarei no, nos fundos. Professor? Tio James, você está de volta? Não, sou eu, professor. Johan Kaufman. Cadê meu pai? Para onde ele foi levado? Ele está sofrendo alguma perda de memória. Sim, eu temo que ele não poderá nos dizer muito nesse estado. Se nós pudéssemos, a gente podia estimular as memórias dele.
Então, ele poderia nos dizer sobre suas pesquisas. Algo para descobrir sobre o mistério desse playwright, que ninguém traduziu ainda para mim, hein? Talvez. Ele tem poucas opções de qualquer jeito. Vamos tentar. Por que você não explora a mansão? Talvez tenha algum objeto que ajude o professor a se lembrar. Enquanto isso, ficarei tentando falar com ele quando a gente sobre o tempo que a gente pesquisava juntos. Isso também pode ajudá-lo a se lembrar. Meu Deus, mãe. Meu Deus. Também pode ajudá-lo a lembrar. Deixa eu ver. É, um memento. Enquanto isso, eu irei contar as histórias que a gente passou juntos. Ah, algumas coisas eu não traduzo não, porque é muita coisa já. Aí eu só tento traduzir essa história. Deixa eu voltar aqui. Trancada aqui, é que nem Resident Evil. Antes de sair, vamos explorar mais a casa. Ah, é tão chato que não dá pra clicar 2 vezes quando.
Aquelas casas básicas de velho que tem uma livraria. Oh, livros proibidos. Ah, sim. Não, mãe, ela demora porque tem imagem. Bem, eu fui obrigada. Na realidade tentaram, né? Mas eu não cheguei a ler. Vidas Secas também é bem triste, é bom ler. Esse daí eu não cheguei, não. Mas eu vi um filme de Canudos. Tá, pensei, como assim? É, tem bastante pássaro ali. Tchau, tchau, Arthur. Boa leitura. Isso não acaba não, senhora? Jogo. Moça joga assim, coisa. Ah, graças a Deus, alguém pra conversar pra eu fingir que eu tô não tô mais trabalhando. Ah, tá, entendi agora. Não, não cheguei a ler esse também, não. Eu lia pus um pouco livro quando era mais nova. Aí eu tenho que agora ler os livros originais brasileiros. Posso perguntar alguma para você alguma coisa, senhorita Walkwood? Mas é claro, doutor. Como que o professor ficou doente? A doença corre pela família. O senhor Wright sofre com isso, como seu pai e como sua avó antes dele. É uma coisa realmente terrível. E de pensar que todos esses anos o senhor Wright sabia que ia acontecer isso com ele. Que Deus tenha piedade da sua pobre, pobre alma. Quais são esses? Essa doença corre pela família Wright. Você sabe quais são os sintomas? Eu não consigo falar as palavras longas que os físicos usam. Mas eu posso falar o que eu vi nele. O professor Wright raramente lembra. O professor Wright não lembra das coisas dos últimos 40 anos. É como se ele fosse uma criança novamente. Com a misericórdia de Deus, já foi tão longe que ele não é atormentado por nada.
Ai, meus gulos. Deixa eu levar você para o seu trabalho. Obrigado pela sua assistência. Tenha um bom dia, senhor Alfred. Boa manhã. Deixa eu voltar. É a senhorita Trompo de Carvalho. Pega da coisa, porra. Opa, tinha uma coisa ali que eu não li. Quando os quatro removerem suas máscaras mentirosas, o caminho do túmulo vai ser revelado. Só uma pessoa está me ajudando aqui. É, eu só quero andar. Mas por que você só não pegou o livro pra Não, tem no digital. Eu fui resolver imprimir. Quando acabou, só volto na conta. Meu Deus. Poxa, a gente tem um livro aqui em casa aí pra você fazer um papel. Olha lá, o soldadinho. Você reconhece isso, professor Wright? Sargento Downey foi mandado para a frente. O homem que retornou não era mais Sargento Downey. Meus queridos visitantes, ele vai saber onde olhar. Oh, que tempo nós estamos tendo. Seu visitante? O que você quis dizer, professor? Ele viu o mapa. Ele sabe. E ele vai saber os livros das viagens. O livro das viagens? Sim. Ele vai saber tudo. Ele vai conseguir resolver. Mas não pode ser muito fácil, não. Mas ele vai encontrar o tesouro, eu tenho certeza. Tesouro? O que raios ele está falando, senhor Kaufman? Algo escondido, alguma coisa preciosa. Em seu estado alterado? Será que ele conseguiu esconder algumas partes da sua pesquisa? Ele era um homem muito orgulhoso. Ele não deve ter esquecido com tanta facilidade dos seus trabalhos que seus trabalhos, seus melhores trabalhos. Um senso de grave importância é, no mínimo, algo que continuou. Em sua confusão, talvez, ele. Oh, meu Deus do céu! Ele deve ter guardado num buraco algo para o seu querido visitante achar. Por que você não explora a mansão? Talvez algo vai ser relatado a esses balbúrdios. Enquanto isso, eu vou continuar tentando reviver a memória dele através de conversa. Mas é bom, vai lendo os livros, é bom.
É melhor. Aí você fica com o treco do Scooby gigante. É melhor do que. Vamos lá, vamos procurar o livro das coisas. Travessia de Marco Polo, livro de que o professor falou. Tem uma marcação. Ele começou a jornada atravessando o deserto que não perdoava, sempre indo na direção do sol. Então ele chegou e viu o grande oceano, né? Ele continuou pela costa norte, na esperança de chegar em casa logo. Mas não era para ser. O rei da terra, né, que ele atravessou, tinha declarado guerra contra o grande Khan. Então ele foi forçado a voltar por onde ele veio. Ele nunca tocou o pé naquela terra sangrenta novamente. A gente sabe que tinha um porto algumas milhas para o sul, onde ele podia levar um barco. Nossa viagem por mar foi curta, porque as nossas velas estouraram com o poderoso vento do sudeste? Sultânia no sudeste ou sudoeste? Isso é importante saber. Ah, meu Deus. Eu vou ter que pegar uma porra de um compasso em inglês. A gente chegou a mais. Western, ok? Paramos lá. Com nossas costas para o mar, nós andamos em frente até chegar em casa. Bem, como vocês devem ter notado, né? A gente começa no deserto. Eu pensei que coisa. Vamos lá, vamos procurar o que é Soul Turn. Ai, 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 ai. Astral? É, não. Não tá ficando fácil. Tá bom. Estou perdida já. Deixa eu escrever aqui. Papel. A gente começou atravessando o deserto. Deserto. E lá, sempre seguindo pro sol. Só nasce para que lado, gente? Meu Deus, isso tá ficando meio complicado. Só nasce no. Peraí. Mas ele falou. Meu Deus do céu. É, mas o problema é que agora eu tô pensando. Mas ele falou do grande Khan. Será que eu tô no. Vamos leste. Certo, leste.
É, aí ele encontrou o mar, porque aqui, ó, o mar já tá aqui no leste, né? Vai. Peraí. Não. Então ele foi pro oeste, porque não tem como ir pra leste aqui. É, ele foi pro oeste. Ele foi pro oeste. Porque ele tá no outro lado do mundo. Então, eu não sei mais, eu não sei mais. Como que raio? E como que ele. Calma. Gente, como que. Vou botar o oeste, tá? Ele foi daqui pra cá. Ah, não! Olha só que burrice. É o oeste mesmo, porque ele. Sempre olhando pro sol poente, não é o. Nascer do sol, é o pôr do sol. Então é oeste mesmo. Então a gente chegou no oceano. E a gente seguiu a costa norte. Viu? Tem que ler tudo. Por isso que você tem que ler. Então eles voltaram. E eles foram mais ao sul para pegar o porto. Ah, significa vindo do sul. Vindo do sul. Então, aí eles foram pro leste. Com nossas costas para o mar, nós marchamos em frente, seguindo casa. Bom, deixa eu sair porque eu não sei. Deserto. Coisa. Aí eles foram para o norte. Aí eles tiveram que voltar. Eles foram para o sul. Aí eles foram para o leste. Mas eles não aguentaram. Oh, calma aí. Deserto, tá? Aí norte, voltou, foi por coisa. Eles foram pro mar. Será que é aqui? Ahá, eu sou um gênio. Não, é um termo tipo que veio do sul, sabe? Não é. É porque ele falou que ele não tocou naquela outra terra, né? Então, consegui achar o mecanismo secreto. Tem um localzinho que abriu no globo. Tem uma carta dentro. É, também eu tava. Pô, o que é Southern? O que é isso? Não, não conheço. Aí, pô, aí eu fui procurar aqui. É quem vem do sul. Então o vento sul empurrou eles, né? E eles não tocaram na terra que o cara tinha vontade de voltar. Então só podia ser um de topo, né? Tá simplesmente endereçada para o meu querido visitante. Kaufman. Precisa ver isso antes de ser aberta. Pô, eu sou incrível, gente. Cara, eu me lembro quando eu tava jogando sozinho. Foi uma desgraça.
Mas por quê? Kaufman, olhe, eu achei o envelope. Tava dentro do globo, né? Que tinha um estranho mecanismo para abrir. Ah, você não. Ele tá bem? Ou tá, já tá acabadinho? Meu querido visitante, deixa eu ver o que tem dentro. Agora que eu posso continuar fazendo a voz sem minha mãe ficar me olhando feio. Exatamente. Uma outra parte da nossa. Ai, meu Deus, eu preciso de um dicionário pra cá. Vamos lá, Google Tradutor. Me ajude. Nosso enigma. Deixa eu ver o que é intriquei. Intricado. Nosso complexo enigma. Mas para que propósito? Para proteger alguma coisa, talvez? Para esconder alguma coisa, talvez? Talvez? Ou apenas nos deixar confuso e afogar nossa mente? Está crescendo minha opinião que isso é apenas para construção mental. Algum enigma conjurado pela falha memória do professor, falha mente do professor. Talvez nem ele deva entender o que ele escondeu. É sempre é uma coisa muito triste isso. Eu também recentemente eu doei um gatinho. A moça não seguiu nenhuma recomendação que a gente falou e ele acabou vindo a falecer, né? Porque quando pega animal tem que ter noção, meu. Aqueles que procuram o conhecimento têm que primeiramente conhecer sua própria estupidez. Reflita sobre você mesmo e sobre a paixão quente para revelar o que o olho frio da lógica não consegue ver. Sim. Ah, que bom que ele conseguiu comprar, né? Porque algumas vezes a pessoa. Tem gente que é ruim que nem deixa fazer isso. Um enigma. Calma aí. É, pode ser mistério também. Não, é que eu tô tentando lembrar o nome do carinha lá do Batman, que o nome dele é Riddler, né? Ah, um enigma. Quem deverá ser esse visitante? Eu não tenho conhecimento, meu amigo. Só tenho uma maneira de achar a resposta dessa questão. Se a gente consegue achar a resposta do enigma do professor, talvez a gente consiga resolver esse mistério. É charada, exato. Eu tava tentando porque dá pra traduzir isso pra uma charada. E fica melhor do que enigma. Que enigma fica confundido. Assim, tipo. Assim, eu não sei se é porque sou eu, porque eu te joguei ou coisa, né? Mas eu acho que ficou meio óbvio, né? Que aqui tem um banheiro gigante com um espelho gigantesco, né? Com um treco de calor aqui, deixa eu lá ligar o ar quente pro banheiro. Nossa, os cavalos já tudo traquinas. Sabia que eles mudavam de cor, não. Pensei que eles. Tá que eu não conheço cavalo, né? Vamos ser sincero. É um bicho que eu tenho medo, né? Eles são maiores que eu e podem me comer vivo. Tá, como que eu esquento? Ah.
Assim, o mês que eu moro supostamente num. Ah, deixa eu perguntar pra ela aqui. Posso te perguntar uma coisa, senhorita Carvalho? Mas é claro, doutor. Você sabia se o professor gostava de quebra-cabeças ou charadas? Sim! Ele é um grande entusiasta de tudo que você podia brincar com a mente. Nos seus melhores dias, ele fazia festas todos os meses com temas de soirées, como ele chamava elas. Ah, esses eram os bons tempos. Parece que já faz tanto tempo agora. Deixa eu ir. Obrigada. Amigo, tá bom, né? Esperto. Corre, menino! Corre, menino! Corre, menino! Imagina, o maluco correndo com uma chaleira quente pela casa. Coitada, senhora Carvalho. Reflita sobre você mesmo no calor da paixão, para descobrir o conhecimento que seus olhos frios não de lógica não conseguem ver. O condensamento do vapor da chaleira mostrou uma mensagem escondida. Eu irei aplicar essa pista para a carta. Ah, é assim, tipo, o problema é que eu não posso recomendá-lo pra você. Mas ele é muito bom. Conhecendo você, você pode olhar para o seu mestre. Olhe para o seu olhar forte e entenda o que se passa atrás daquilo. Então você vai aprender a questão, mas não vai aprender a última resposta. Ah, tá. É, assim, tipo. Pode ser imponente também, né? Que é uma palavra mais bonita. É, tá aqui olhando, né? Deixa eu olhar. Amigo, olha pra onde que a criatura tá olhando. É óbvio que é pra olhar pra janela que o cara tá olhando, cacete. Vou te bater, hein? Então, meu querido visitante, você achou o prêmio? Eu não duvido. Só olha pelo vidro. Tá bom. Eu vou te bater. Deixa eu conversar com o Kaufman. Tava aí, né? É, né? Se eu pudesse ver o que o porcaria do cara tá olhando, né? Tá bom. Tá bom. Não vamos nos estressar. Calma-me. Tá, eu vou fingir que é pra cá. Deixa eu ver se consigo roubar agora a santa. Vai. Me dê isso, senhora. Vai
Meu Deus, o que o jumento fez pra você? Não, é que aqui a moça tá segurando coisa aqui. Pô, me dê. Eclipse da paixão, hein? Me dê. Eu não sei pra onde que eu tenho que olhar. Que eu pensei, ah, tem que olhar pra onde que o cara tá olhando, né? Tô entendendo é nada. Meu Deus do céu, hein? Se ele pudesse, ele devia te processar. Bem, tecnicamente também ele tá olhando pra cá, né? Aê, eu sou um gênio. Sim? A questão do mundo para o pico da torre mais alta dos homens. A resposta que é isso para a raiz da vida e do tempo. É, ele quer que eu corte a árvore, provavelmente, sei lá. Vamos lá. Mas mufambo, cara. Tadinho do bichinho. Aí, isso aqui também é uma coisa que tem lá na parte de fora. Que dá pra girar. Que esse teco. Então, coitado bichinho no fundo. Gato. Ela tem que ver aquela coisa ali. É, fiz um temazinho rápido. Que esses dias, né, pra descansar também um pouquinho. É, os joguinhos de Halloween. Mas nada muito pesado, porque, né, ninguém é de ferro. Muito menos eu. Meu filho, mete a mãe. Uma outra nota e uma coisa. Estão juntinhos. Então você estará pronto para subir os caminhos mais altos e olhar para os mais profundos para as mais profundas raízes. Era uma verdade que nossos antecessores sabiam. E silenciosamente ficaram sem saber. Essa parte eu não gosto muito, não. Que é isso, gente? Eu aqui morrendo de calor, vocês com frio. Tem que sempre ficar com a manchinha perto de você, que aí você se enrola. Ai, ai. Vamos lá, vamos pra. Ó, pra quem gosta de animais, essa parte é meio tosca.
quantidade de bichinhos aqui em jaula pequenininha, tadinho. Apenas entrando nas mandíbulas perigosas do terror primal. É, terror primal. Motherfucker. Ah, vai lá, tchau, tchau. Foi um prazer você estar aqui de novo. Tadinho dos bichinhos pegando sol aqui. Quando você não sai, você bota em tudo. Eu não entendi o que é pra fazer. Cheiro de cocô que deve estar aqui, meu Deus do céu. Faça a mínima ideia, gente. Oi, pipoca, por favor. Não, não. Bem, agora que eu vi, passou 2 horas. Ai, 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 não senta na minha garrafa, cacete. É, como que eu posso dizer, gente? Obrigada por ver mais um episódio de The Last Door comigo. Aí, meu gato tá aqui fazendo o charme todo dela pra eu fazer carinho nela. Ai, meu Deus, não senta na minha mão. Entendi. Será que tem algum? Ah, pipoca, eu vou machucar seu rabo. Tira o rabo, tira o rabo. Pronto. O leão. Acho que eu esqueço. O leão. Leão tá com boca aberta.
Você vai ser o último para saber a verdade. O que que mexeu? Calma aí, deixa eu ver. Ai, pipoca, eu queria tanto que você não botasse o rabo no único local que eu posso botar meu mouse. Sério, seria tão legal da sua parte. Ela botou o rosto. Ela botou o rosto de volta. E o cara nem ficou. Cara, sem sacanagem. Se eu visse uma estátua de mármore, provavelmente que é isso daqui, se mexendo assim e ficar. Gente do céu, eu ia morrer. Como que uma estátua se mexeu? Isso aí é tipo aqueles papos lá, uma criança da Vitoriana ia morrer ao comer um Dorito. Mas assim, gente, se eu visse isso em qualquer época eu já teria também. Deixa eu ver se conversando com ela. Let's go. Seu último a saber, né? Será que tem algum pássaro que tem o nome de último ou alguma coisa assim que eu não vi? Pirrula, pirrula. Corvus onyx. Eu não faço a mínima ideia que seja verdade. Ah, então, gente, o que vocês estão achando? Deixa eu ver se o cara não vai me ajudar em nada, né? Vamos ver, né? É, você amou que eu comecei a abrir isso, né? Deixa eu ver uma coisa aqui. Você vai ser o último a saber. Você vai ser o último a saber. O que seria o último a saber, a verdade? Ei, peraí. Nem eu cheguei, ué. Tinha essa porta esse tempo todo? Um antigo. Antigo. Coisa do professor, a gente tem que vir aqui. Cara, para de fumar. Experimentos 1885. Deixa eu ver. Olha o paraíso. Tenha cuidado, tem uma pequena chave nessa carta. Nessa pasta. 1º de agosto de 1885. Finalmente resultados. Depois de muitos meses ou de observações tediosas, alguma coisa finalmente veio do outro lado. Eu consigo ouvir o som de passos explorando a proximidade das pedras. Da entrada de pedras. Isso parece que verificou minha hipótese. O horror absoluto é o que nós devemos procurar. 20 de setembro de 1885. Olha, ele escreve certo. Não que nem aquele pessoal que botava as coisas estranhas. Agora que eles se mostraram úteis. Eu instalei dois novos mecanismos nos túneis abaixo. Eu não me atrevo a ir mais fundo.
Eu não ouvi sobre aquilo agora, mas eu tenho certeza que ainda está lá embaixo, no escuro. 12 de novembro de 1885. Meu Deus do céu, vai agora começar SCP. O que estava no, nos túneis abaixo foi fugiu. E agora está. Fugiu, né? 15 de dezembro de 1885. Eu não tenho outra escolha senão abortar o experimento. Eu não posso mais ser controlado. Tem apenas uma coisa que eu tenho que fazer. Eu vou selar o túnel e esperar que a abominação continue para sempre lá. O que raios isso era pra ser? Parece que é um dos diários do professor que ele escrevia seus experimentos há quase 7 anos atrás. É de interesse. Devemos notar que uma das escritas foi removida. Mas que a escrita aqui não pode ser verdade. Deve ter sido alguma alucinação. Talvez um sinal da doença do professor. Talvez. Talvez. Mas a gente não deve pular nas conclusões. A gente conclui que o professor tem outro lugar de trabalho abaixo do chão. Talvez a porta abra a porta da cozinha do sótão. Talvez tenha uma rota através. Enquanto isso, eu irei continuar olhando por esses documentos. Deve ter alguma coisa a mais do que só essa pasta nessa bagunça. E aqui a gente para, minha gente. Agora a gente para. Eu agradeço a todos que puderam ficar. E boa noite para vocês, né? Eu entendo que é meio complicado. Tchau, tchau.